Vou te contar, é molecagem. A distância daquela pombinha que ainda tá atrás da gaia. Ó, tá as costas dela lá. Ali não passa não. Eu vou arriscar uma cagada. Olha aí. Ficou uma bestada lá esperando outro tiro. Desceu também. Agora aqui já virou molecagem. A distância daquela dali. Posso até conversar, gritar que ela não voa. Deixa eu arriscar, viu? Vou só arriscar, não vou botar pra derrubar, não. A distância, vamos. É porque tá o zoom aumentado. Thank you.